da Bozologia, venho aqui fazer um convite a vocês para ser membro do blog no WhatsApp, isso mesmo. Venha fazer parte e seja membro colaborador, isso mesmo. O WhatsApp, o nosso grupo está crescendo e você fica sabendo das notícias em primeira mão. Venha fazer parte. É só me chamar no direct no 819-8515-4831. Vem com a gente.